Popular. Um minutinho aqui, por favor. Tudo bem? Desculpa te incomodar. Você poderia gravar um samplezinho aqui para o programa Metrô TV? Um sample? Isso, um sample. E como é que eu tenho que fazer o quê? É assim, eu tô com esse aparelho aqui em mãos, tá? Eu vou me aproximar dele no seu rosto assim, desse jeito. E aí você vai me dizer uma palavra. Uma palavra? Isso. Posso falar? Pode. No meu sinal. Um, dois... Sample! Amigo, assim não dá, né? Você não pode tentar uma outra palavra? Tá, tá bom. No seu sinal, né? Isso, no três, tá? Um, dois... Três. Revolução. Calma, não tá legal. Um pouco mais perto. Isso, agora. Boa. Faz mais perto. Vamos fazer de novo. Não tá igual o filme, falta alguma coisa. Ah, então. Então, passa você. Assim? Não, gente, segura aí. Eu, Grazielli? Cadê? Olha isso, gente. Não tem nada a ver com a luz do filme. Nada. Tá, mas a gente ia colocar o chroma. Vai ficar igualzinho o filme. Não foi isso que a gente combinou? Ah. Desculpa. Eu não tô com a cabeça boa. Vamos, gente. Traz o chroma. Vai. Gente, vamos lá. Rápido, por favor. Ei. Desculpa incomodar, eu só queria saber o que vocês estão fazendo aqui. A gente tá gravando um filme, e você? Um filme? Uhum. Eu tô perto. Simpliar a revolução. Tá tudo bem? A Justus é um monitor. Porque. Ratoeira. Dirigido por Carlos Adelino. Estudante da Universidade do Sul de Santa Catarina. Feito em 2020. Vai começar. Alô? Paulo? Meu jovem, você tá sumido? Eu ligo, você não atende? É o MacGyver? Tudo bem? Sim, tudo bem contigo? Então vamos falar do assunto. É o teu notebook tá pronto. Você vem pegar ou não vem pegar?
Alô, bom dia? Manuela? É uma gaiva, tudo bem? Isso, é sobre o seu HD. Está pronto, sim. Nada. Aquela preocupação das fotos, dos seus filhos, consegui tudo recuperar, tá? Não, mas a placa foi de menos. A preocupação mais minha era sobre as fotos dos seus filhos. Tá, pode ser na terça-feira. O horário aqui tá sempre aberto, né? Então, se preocupa. A hora que você vir, é bem chegada, tá bom? Valeu. Ok. Passa bem. Espero você, tá? Escreva uma coisa, é assim, ó. Sou chão, sou a semente, sou a raiz. Sou chão, sou a semente, eu sou a raiz. Negro, eu sou a raiz. Eu sou feliz. Logo,
Etadina engraçada, ela ensina de tudo, mas ninguém sabe nada. Se vai ou fica na estrada, como tu sol na cabeça, oh, como tu sol na cabeça. Escureceu, nem você nem eu, na amargura do asfalto, um canto doce emudeceu. Saudade, saudade. Eita vida engraçada, ela ensina de tudo, mas ninguém sabe nada. Se vai ou fica na estrada, como do sol na cabeça, oh, oh, como do sol na cabeça. Desmoronou, o destino atropelou nossas vidas, das vidas vividas, numa curva atrevida, oh, oh, um amigo levou, numa curva atrevida. Meu amigo levou. Saudade, eita vida engraçada, ela ensina de tudo, mas ninguém sabe nada. Se vai ou fica na estrada. Saudade. Ação! Olá, meu nome é Carlos Adelino, sou o diretor do filme Ratoeira. Carlos, conta pra gente como que nasceu a ideia do filme. Foi a partir de uma imagem, um personagem, um conceito abstrato? Como é que foi isso? A ideia do filme surgiu quando eu comecei a observar esses objetos eletrônicos, computadores, TVs, abandonados nas ruas da minha cidade. E comecei a me perguntar do lado humano desses objetos. E então surgiu a ideia do personagem MacGyver, que é um personagem meio que esquecido ali naquela sua pequena oficina. E então também surgiu o Neném Maravilha, um músico muito querido aqui de Florianópolis, que trouxe um pouco da sua experiência para o filme e que agregou muito ao papel e que ajudou a trazer esse lado mais humano para esse mundo da oficina eletrônica, para esse mundo digitalizado, para esse mundo um pouco frio e distante das pessoas, né? É um personagem que tem desejos, sonhos e aspirações e que traz muita poesia ao filme. E como é que você enxerga o filme hoje no cenário geral dessa proposta de cinema? Coisas que te interessavam durante a feitura do filme continuam a te interessar ou tem atualmente um senso de ruptura em relação ao filme? Ou é um meio termo disso?
O filme Ratoeira é um filme que eu vejo ainda com muito carinho, porque ele ainda diz muita coisa sobre o hoje. E é curioso, ele foi um filme feito antes da pandemia e muita gente na época da pandemia pensou que ele foi feito, pensado, né, nesses tempos de isolamento social, né? Então ele é um filme que diz muito sobre como a sociedade já era antes e que dialogou muito com esse período pandêmico e que eu acho que ainda diz muito sobre o hoje. Então eu fico muito feliz do filme ter essa coisa do tempo, né? Como ele, apesar de ser um filme que fale sobre o descarte, sobre o abandono, ele está falando de uma sociedade, de um, não de um momento específico da sociedade, mas de uma época muito longa em que vivemos de distanciamento. Mas também ele é um filme que não, além de ser, apesar de ser distópico, é um pouco melancólico às vezes, ele também é um filme que traz muita poesia e que traz muito também do seu lado humano, né? Então ele está equilibrado nessas contradições da sociedade, o que é algo interessante de se mostrar no filme em termos de sentimento e em termos de linguagem. É, alô? É, e aí? Rolou? O que aconteceu? Deu certo? Ah, a galera tá batendo um pouco a cabeça ainda, mas tá indo. Não, mas como assim? Não é só copiar a imagem do filme? Qual que é a dificuldade? Ué, diversas. Mas e a trilha do episódio? Já terminou? Não, eu preciso das imagens pra poder compor alguma coisa, né? Alô? Tudo certo pro episódio de hoje? Já produziu o conteúdo? Não, tá quase lá, assim, só falta umas coisinhas aqui. Você é a última esperança pra gente manter as aparências. Se você falhar, eu te mato. É, até sem problema, tempo. Tranquilo. Revolução.